E uma quadrilha especializada em sequestros relâmpagos foi desmantelada graças à memória e ao sangue frio de uma das vítimas. Olha isso, ela conseguiu ver o número do celular que os criminosos usavam durante o assalto. 18 investigadores fortemente armados e estrategicamente posicionados. Os suspeitos são acordados e recebem voz de prisão. Os dois são apontados por fazer parte de uma quadrilha de sequestradores presa recentemente. Contando com eles até agora, 6 pessoas foram detidas. Mas o bando pode ser ainda maior. Eles são investigados por envolvimento em pelo menos 50 sequestros relâmpago. A investigação começou com interceptações telefônicas, depois de uma informação importante passada por uma das vítimas. A quadrilha usava esse carro na abordagem. A ação era sempre parecida. Assim que o sequestro era feito, os celulares das vítimas eram jogados pela janela do veículo. Depois disso, as pessoas eram forçadas a passar em vários caixas para sacar dinheiro. Quando o limite era atingido, os ladrões usavam as próprias máquinas de débito e faziam compras em comércios. Durante a ação, os criminosos ligavam várias vezes para uma pessoa que dava as coordenadas. Uma das vítimas conseguiu ver o número e memorizou. Quando foi liberada, contou para a polícia. Aí, quando ele foi ouvido por nós, ele deu essa numeração, nós interceptamos esse número e passamos a acompanhar. Leonardo Rodrigues seria o fornecedor das máquinas de cartão. Bruno Santana, o responsável por armazenar as joias roubadas e as armas da quadrilha. Os outros 4 criminosos presos escolhiam os alvos. Esta foto do carro de uma das vítimas estava no celular de um deles. Eles foram flagrados neste vídeo, minutos antes de um dos sequestros. A quadrilha sempre escolhia bairros nobres da capital. Eles, eu acho que ficam à espreita, acredito. E aí, qualquer situação que eles, de alguma forma, achem que seja provável, que tenha algum êxito, eles realmente vêm com toda a violência e levam o que tiver para levar embora. Eles vêm de uma região no extremo sul de São Paulo, que parece que ele tem uma universidade que prepara aqueles jovens para praticar sequestro relâmpago.